Os piratas foram presos nas proximidades do município de Careiro Castanho na noite da última quarta-feira. Os suspeitos tinham acabado de assaltar uma embarcação no igarapé do Arraia, no entorno de Novo Airão, quando foram surpreendidos pela polícia. De acordo com informações, durante a fuga, eles acabaram colidindo com o cabo de um flutuante e caíram na água. O trio ainda tentou se esconder debaixo do flutuante, mas foi encontrado e preso. A canoa que estava com eles também foi apreendida. Eu volto com você no estúdio.